Pedido neto o presidente Comissão F, nebe trata assunto saúde social no igualdade de gênero, deputada Maria Barreto Gurumali e na intervenção de Rússia plenária segunda semana. Membro do parlamento, o ministro de saúde ato convoca encontro linhas ministeriais outro, ato pela identifica, não prepara leis fato em isolamento, também desconfia e a ONU suspeito do coronavírus e a Timor-Leste, mas que se dá o resultado nebe loj quando o suspeito refere. Iha ona Comissão Coordenação Linhas Ministeriais para Prevenção no Controlo do Coronavírus em Timor-Leste. A minha rússia vai ser o secretário de Estado, atuvel, informa ba iha Linhas Ministeriais que irne bem, mas também a Comissão não irne, atu esforço an, rode apoio no halo coordenação ne bem forte, honune para atuvel estabelece la leis, fatem isolamento no nosso quarantena em Timor-Leste. Tamba agora dadau, ita iha suspeito ida, ne bem, iha fatem quarantina hela, ou insa ohin atubele rona nini resultado ne. Honune ami husu para comissão nini atu tau atenção máximo, no mos tau prioridade, hori kria lalais fatin nebe maka ita hotu hen hela. Além de ne deputado bancada PLP, Francisco de Vasconcelos mos preocupa, tamba comunidade rezeita no bando plano governo, atu halo fatin isolamento e atiba no metinaro. Também, membro do parlamento, né, sugere para o governo administrador Sirato e a coordenação do malo, inclui a autoridade local Sira, ato no nela belidade a tempo, onde discute malo tão com a comunidade, onde prepara fato em isolamento, refere. Os caras falam antecipação do vírus corona, né, e também falam isolamento, Sira não é que afeta o vírus, né, o governo foi colher tem e plano de ao haré televisão, administrador município, administrador posto, halo declaração. Depois muda fale ba metinaro, chefe sucir halo declaração. Ba fale tibar, sir halo declaração. Ministério estatal nia papel ni oensa, para que coordenação. Então sou ia Timor, mas né? Governo decidida, entre governo, né? Se fizer o que se nem faz parte mais da estrutura do governo, quanto mais administrador município, posto administrativo. A tanta preocupação, né? Representante do governo e do Parlamento Nacional, secretário de Estado de Comunicação Social, Merício Juvenal dos Reis, a cara afirma, o governo continua a esforço roto no se coordena o ministério relevante será a total e a atenção ao ser no urgente. Ina, tu utiliza e tem meio de Estado, também aqui está for espaço, o RTTL, para Organização Saúde Mundial, ele usa 7 minutos, ele usa programa Café da Der, ele usa programa Governo Qualia, sala redação, me oferece ona ba WHO, Ministério da Saúde, então aproveita bem hira dei. E é domingo, Loron Walfulan Março, né? Primeiro-ministro Tarumata Gruak, lhe russine discurso bem encerramento, segundo o Congresso Nacional Partido Kunt União, apela ona ba público, ato provisoriamente. Muda cultura cumprimenta malo hane Sankar Liman, hakuak malo, nore malo, nune, prevene vírus corona. Ato hadait, tamba vírus refere, perigoso bem mania vida. Fátima Pereira, Elugaio, GMN.